Não se livra da bola, procura sempre a melhor jogada, uma jogadora sempre livre para receber. Olha a Marta, completamente livre para marcar o dela, para Marta, para Marta! Gol! Caio, foi o que ela fez, tem presença de área e tem qualidade nas conclusões. Olha a Letícia, o Brasil pelo lado direito, Cristiane! E com boas finalizações. Letícia, já fez o corte ali em cima da marcação, vai carregando a Letícia. Ainda a Letícia, levou pelo meio. Aqui no campo para o Aglomaria, Aglomaria, até para o final. Aglomaria, que iria para o primeiro, até se o Sima, que iria tentar muito bem. O Nara Rensa, está na bola, o Tato.